Mesmo antes do black metal surgir e suas histórias tomarem o imaginário banger, já existiam algumas histórias e lendas urbanas estranhas envolvendo os avós ou as bases do rock. No Brasil, o Raul Seixas teve envolvimento com os ensinamentos de Aleister Crowley e que foram diluídos em várias de suas composições, entre elas uma das suas mais famosas. Me dê um pouco vivo pra eu encher a minha bolsa, desde que um dia eu cabra como queca de esperança de... Um dos casos mais antigos de uma das bases do rock foi a do Robert Johnson. Mistérios envolvendo a vida de Robert Leroy Johnson deram fama ao bluesman, que de forma incerta nasceu entre 1909 e 1912, na cidade de Hustlehurst, no Mississippi. Seus únicos registros são no campo, junto com sua família de lavradores. Sem frequentar a escola, começou a se dedicar à música e aos 16 anos tocava em alguns bares ali da região. Suas letras eram cheias de agonia e dor. Descrevia a solidão dos homens e suas decepções amorosas e seus romances arrebatadores. I'm a steady rolling man. I roll both night and day. Bem como as dificuldades enfrentadas pela sociedade daquela época, durante a grande crise de 29, e os prejuízos causados por aquele triste momento. Das poucas composições que o jovem Robert deixou para nós, pouco mais de 20 e tantas, alguns títulos e enredos contavam a história de um contato com uma força sobrenatural que buscava a sua alma. Ele usava muitos sinônimos, como por exemplo Satan, Demon e Devil. Na música Me and the Devil ele é mais específico. Ele escreve um sonho em que Satanás bate em sua porta pela manhã e o convida para ir para algum lugar. Além da temática sinistra, ele foi descrito por muitos como uma figura macabra. Pouco falava e tinha um olhar penetrante e fixo. Em algumas apresentações e em suas gravações, ele tinha mania de virar de costas, tocar virado para a parede, como se estivesse evocando algum espírito, algum demônio que o guiava. A conclusão foi: Robert Johnson tinha feito um pacto com o diabo. Robert Johnson era fruto do segundo casamento de sua mãe, Julia Major, que se casou com Noah Johnson, após seu ex-marido, Charles Dobbs, ter saído fugido de Hustlehurst por uma briga com um vizinho. Julia se muda um tempo depois para Memphis, cidade onde o seu primeiro marido havia se refugiado, levando as duas filhas do primeiro casamento e o Robert. Lá em Memphis já haviam 8 filhos que Julia tivera com Charles, e mais 2 que ele teve com sua nova esposa. Segundo diz a lenda, todos se davam bem, mas Julia durou pouco naquela situação e acabou indo morar em outro lugar e se casou com outro homem, deixando os filhos sob a tutela de Charles. A gente consegue perceber que a vida do Robert era meio conturbada e instável. E inclusive, quando ele se torna um andarilho, o seu nome varia de cidade para cidade, de acordo com a amante que ele tem. Pois é, ele já era um rockstar antes mesmo do termo existir, mas ele teve um momento de calmaria quando se casou com Virginia, que acabou morrendo durante o parto. Tanto ela como a criança acabaram falecendo. Isso foi meio que um gatilho pro Robert cair de cabeça no mundo da música e sair pelo mundo tocando. Ele começa a frequentar bares e inferninhos, sempre observando e tentando aprender. Porém, ainda era muito fraco como instrumentista e chegou a procurar ajuda de um respeitado bluesman da época, Willie Brown. Willie apresenta a Robert o blues de Charlie Patton, que abre a cabeça do jovem para o estilo. Nesse período, Sunhouse, que também era bem conhecido, havia saído da cadeia e montou uma dupla com Brown. You know, I grabbed up my suitcase,
Nessa, Robert tenta criar uma amizade com a dupla e ficava se convidando sempre para tocar junto com eles, mas eles sempre recusavam. Sunhouse até teve uma certa paciência para ensinar o jovem a tocar, mas ele perde as esperanças e, chamando-o de causa perdida, bota ele para correr de Robsonville. O que resta ao jovem Robert é perambular entre as cidades, se tornando um andarilho. Só depois de alguns anos afastado da cidade onde seus ídolos estavam é que ele retorna. Só que dessa vez ele estava diferente. E é aí que começa a lenda do Robert Johnson e o seu pacto com o diabo. Após ser escorraçado pelos seus mentores, Robert some durante quase 2 anos. O que muitos dizem é que ele teria se frustrado tanto que teria voltado para o Mississippi atrás de um mestre voodoo com uma única intenção: vender a alma para o diabo, em troca de dominar o seu instrumento. O pacto teria sido firmado então no cruzamento das rodovias 61 e 49, em Sharkdale, com uma garrafa de uísque e o seu violão nas costas. Quero ser o melhor cantor de blues que já viveu. Se é o que você quer. E como selamos o pacto? Após isso, o sucesso foi instantâneo. Ele passou a se apresentar em vários lugares e ser perseguido pelos fãs. Quando voltou para Robsonville, ele espantou a todos com sua técnica e o seu jeito diferente. Ele tocava de costas para a plateia, como se estivesse sendo guiado por um demônio. Mas o sucesso durou pouco, por volta de 8 anos, e a cobrança parece que veio cedo. No dia 16 de agosto de 38, após um show em Greetwood, no Mississippi, Robert Leroy Johnson morre de uma forma misteriosa. Várias teorias foram criadas, mas a mais popular é que o diabo teria vindo cobrar a sua dívida. A verdade é que depois de sua expulsão, ele acabou retornando para o sul, atrás do seu pai biológico, e acabou ali esbarrando em uma pessoa que acabou ensinando para ele o básico. Depois disso, ele conheceu o Tommy Johnson, que por sua vez apresentou a ele os irmãos Ike e Herman Zimmerman, que ensinou a ele as técnicas certas. E como eles trabalhavam o dia inteiro, eles iam à noite tocar no cemitério, com o intuito de ter um pouco mais de calma e privacidade. Ainda dentro do mito, teria sido Tommy Johnson que ensinou a Robert como vender a alma pro diabo. Naquela época, as pessoas tinham medo e respeitavam pessoas que, supostamente, tinham feito um pacto com o tinhoso. Logo, sustentar essa história lhe trouxe mais fama e respeito. Sobre o fato de ele tocar de costas, não tinha nenhuma relação com algum tipo de evocação do demo. Na verdade, ele fazia isso porque não queria que as pessoas copiassem o seu estilo. Então ele se virava de costas para a plateia e escondia o movimento de suas mãos pelo violão. Já sua morte, ao que tudo indica, foi causada por envenenamento por um dos maridos de suas amantes. E como eram muitas, tem também a versão de que a sífilis teria levado sua vida. Mas uma coisa que abriu precedente para uma outra lenda urbana é a idade na qual ele morreu, com 27 anos. Ele então inaugura o misterioso e macabro Clube dos 27. Mas isso é um outro papo para um próximo vídeo.